pagamento do Bolsa Família está garantido. O governo nega boatos e abre investigação para apurar responsáveis. O compromisso do meu governo com o Bolsa Família é um compromisso forte, profundo e definitivo. Começa a operar o petroleiro Zumbi dos Palmares. O navio tem capacidade para estocar metade da produção diária brasileira, 1 milhão de barris. E veja também. Inaugurado o Estádio Nacional de Brasília, que vai sediar o primeiro jogo da Copa das Confederações em junho deste ano e outras partidas do Mundial de Futebol em 2014. A Arena Pernambuco é inaugurada com partida de futebol entre os operários da obra. Agora, todos os 6 estádios para a Copa das Confederações estão prontos. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. A Polícia Federal investiga boatos de suspensão do programa Bolsa Família. Neste domingo, a ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Tereza Campelo, disse que não há qualquer indício de verdade nas notícias de suspensão ou interrupção dos pagamentos do programa. Boatos de interrupção do pagamento causaram preocupação e levaram beneficiários a procurar agências bancárias dos estados de Alagoas, Bahia, Paraíba, Ceará, Piauí, Maranhão, Rio Grande do Norte, Amazonas, Sergipe, em alguns pontos do Rio de Janeiro. Segundo a ministra Tereza Campelo, todo o sistema de operação do programa Bolsa Família está funcionando normalmente. A ministra negou qualquer tipo de problema no pagamento dos benefícios. Não existe qualquer motivo, qualquer questão, seja do ponto de vista operacional, seja do ponto de vista de alteração de política, que justifique a população ficar preocupada e se dirigir às agências bancárias para retirar os recursos, né, os benefícios do Bolsa Família. Ao contrário, o calendário do Bolsa Família, o Bolsa Família faz 10 anos esse ano, nunca tivemos nenhum problema, nunca tivemos nenhum atraso e continuaremos sem ter. Não existe nenhuma possibilidade de não haver dinheiro, os recursos do Bolsa Família estão garantidos, nunca foram contingenciados. E para nós é uma alegria poder comemorar nesses 10 anos, 10 anos não só de sucesso na política, mas 10 anos de sucesso também junto ao nosso parceiro, a Caixa Econômica Federal. A Polícia Federal já investiga a origem dos boatos que assustaram beneficiários do Bolsa Família e provocaram corrida aos caixas eletrônicos em algumas capitais do Brasil. A ministra disse que o Bolsa Família é um programa que está consolidado e o benefício é garantido. Tereza Campelo pediu que os beneficiários sigam o calendário de pagamentos. O que nós orientamos os nossos beneficiários, as mães, é que procurem retirar seu dinheiro dentro do calendário, que não tentem tirar esse dinheiro antes, porque a chance de conseguir, né, ao que nós temos de informação, não existe. E o ideal é que a gente possa estar seguindo esse calendário. E hoje, em Pernambuco, a presidenta Dilma Rousseff tranquilizou os beneficiários do programa e desmentiu o boato sobre o fim do Bolsa Família. Além de ser desumano, ele é criminoso. Por isso, nós colocamos a Polícia Federal para descobrir a origem de um boato que tinha por objetivo levar à intranquilidade aos milhões de brasileiros que nos últimos 10 anos estão saindo da pobreza extrema. O compromisso do meu governo com o Bolsa Família é um compromisso forte, profundo e definitivo. E ainda nesta edição do NBR Notícias, você acompanha o restante da visita da presidenta Dilma Rousseff a Pernambuco. Lá ela participou do início das operações do navio petroleiro Zumbi dos Palmares e da inauguração do estádio que vai receber em Pernambuco as partidas de futebol da Copa das Confederações em junho e da Copa do Mundo em 2014. A presidenta Dilma Rousseff destacou hoje no programa Café com a Presidenta a criação recorde de empregos no país desde 2011. De acordo com Dilma Rousseff, o Brasil atingiu a marca de 4 milhões e 139 mil postos de trabalho com carteira assinada criados.
Esse aumento do número de vagas de trabalho é importantíssimo, porque um dos objetivos estratégicos do meu governo é manter o emprego em crescimento. Mais emprego e salário em expansão são os fatores essenciais para a diminuição da desigualdade no nosso país. A crescente formalização do trabalho no Brasil. A valorização do salário mínimo, cujo poder de compra cresceu mais de 70% nos últimos 10 anos. Os 19 milhões e 500 mil empregos gerados nesses 10 anos, mais a cobertura de políticas sociais de combate à pobreza, como Bolsa Família, Minha Casa Minha Vida, Luz para Todos e tantas outras, são os grandes responsáveis pela redução da desigualdade no Brasil, que nos orgulha muito perante a nós mesmos e perante ao mundo. Foi lançada na última semana a campanha de enfrentamento à violência contra a população idosa. O objetivo da iniciativa é propor um caminho para o envelhecimento com qualidade. Ao vivo, o repórter Ricardo Carandina tem mais detalhes. Boa noite, Ricardo. Boa noite, Aldilei. Boa noite a todos. Essa campanha vai ser desenvolvida em parceria entre a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República e outros ministérios e órgãos públicos. E vai colocar em prática ações para promover a inclusão e a independência dos idosos, da população idosa, pelo maior tempo possível. Ao vivo com a gente aqui no NBR Notícias, Neuza Miller, que é coordenadora geral dos direitos da população idosa. Bem, coordenadora, quais são os tipos de violência mais frequentes contra os idosos? Boa noite. Boa noite. Nós temos principalmente negligência. Mais de 60% dos casos são casos de negligência. E violência psicológica, né, que são as ameaças normalmente, as perturbações em torno do seu ambiente natural, e violência econômico-patrimonial, que infelizmente os representantes da própria família acabam envolvendo todo um processo de violência na relação familiar, né, intrafamiliar, buscando a sua própria sobrevivência com o recurso que é recurso próprio da população idosa, né, da pessoa idosa. E essa campanha, quais são as ações que vão ser implementadas? Nós estamos principalmente um trabalho em rede com o Ministério Público, com as defensorias, com as delegacias especializadas, e vamos interministerialmente construir e fortalecer uma maior rede de atenção a toda a população em âmbito nacional. Então, basicamente, é o reforço das redes na área de saúde, desenvolvimento social, principalmente no cuidado à população idosa, né? O apoio, o cuidado, a independência, né? Oportunizar essas pessoas estarem em ambientes sadios, em ambientes mais tranquilos, porque o que nós temos observado, especialmente, é a pouca tranquilidade que essa população tem hoje na sua relação mesmo entre famílias, na sua convivência na comunidade e na sociedade como um todo. Tá bem, obrigado então a Neuza Miller, coordenadora geral dos direitos da população idosa. Lembrando que qualquer pessoa idosa que seja vítima de violência ou qualquer pessoa que tenha notícia de um idoso que foi vítima de violência pode fazer a denúncia pelo Disque 100. É o delay. Obrigado, Ricardo. Garantir as bases para o fortalecimento da indústria naval brasileira. Esse é um dos objetivos do Programa de Modernização e Expansão da Frota, o PROMEF. Uma das embarcações, o navio petroleiro Zumbi dos Palmares, foi entregue hoje em Pernambuco. Com o nome de Zumbi dos Palmares, uma homenagem ao líder da resistência à escravidão, o navio tem 274 metros de comprimento e capacidade para transportar 1 milhão de barris de petróleo bruto. Isso representa metade da produção diária brasileira. A presidenta Dilma Rousseff conheceu as instalações do estaleiro Atlântico Sul, o maior da América Latina, no município de Ipojuca, em Pernambuco, e também viu de perto o novo navio entregue à Petrobras. Ela destacou a importância para o Brasil da retomada da indústria naval. Nós conseguimos, através de uma grande mobilização, porque nenhum de nós fazia navios há muito tempo. E, portanto, foi necessário sim aprender. Mas assim como todos que construíram a sua indústria naval, nós superamos esses erros
os nossos trabalhadores se formaram, se capacitaram e hoje nós temos, de fato, uma grande indústria naval. Esta é a quinta embarcação entregue a Transpetro, a empresa de transporte da Petrobras, num prazo de 1 ano e meio e faz parte do programa de modernização e expansão da frota. No total, foram encomendados 49 navios como este. O Promef tem como meta que 65% dos navios usados no nosso país sejam construídos pela indústria nacional. Hoje, o Brasil tem o terceiro maior número de encomendas de petroleiros. Segundo a Petrobras, a frota renovada é importante em função do aumento da produção nacional de combustíveis e por causa da expansão das atividades da Petrobras no Brasil e no exterior. Nesse momento, no nosso país, está em construção 28 sondas de perfuração. Esse estaleiro aqui vai construir 6 sondas de perfuração. Nós temos 38 plataformas, como a P-62, 20 delas já começaram a construção no Brasil. Esse ano, 7 unidades estacionárias de produção irão trabalhar, irão para a locação. E aí nós vamos precisar de muito mais navios para buscar esse petróleo em alto mar. E é por isso que a nossa demanda é grande e vai continuar grande por algumas décadas nesse país. A Petrobras vai produzir, daqui a pouco, 4 milhões de barris. Depois ela vai produzir, daqui mais um pouco, 5 milhões de barris. Não há como produzir isso sem construir plataformas, navios, equipamentos. Não há como produzir petróleo sem empregos qualificados. Portanto, nós estamos falando de uma indústria que tem futuro. O Promef também é um incentivo para a geração de empregos na indústria naval. No ano 2000, eram menos de 3 mil empregados no setor. Hoje, são 54 mil pessoas. A expectativa é de criar mais 20 mil vagas de trabalho até 2015. Publicada hoje, medida provisória que libera subsídios a produtores de cana-de-açúcar do Nordeste que sofrem com a seca. A medida também beneficia usinas produtoras de etanol. No Recife, a presidenta Dilma Rousseff se encontrou com produtores de cana-de-açúcar. Quem acompanhou foi a repórter Priscila Machado. No encontro entre a presidenta Dilma e os produtores de cana-de-açúcar, foi detalhada a medida provisória publicada hoje no Diário Oficial da União, que prevê o pagamento de subsídio no valor de R$ 12,00 por tonelada de cana-de-açúcar produzida no Nordeste. A medida foi anunciada pelo Ministério da Fazenda no último dia 16 e visa ajudar os produtores a recompor as plantações de cana, que foram afetadas com perdas de até 30% em função da seca que atinge o Nordeste. 17 mil produtores devem ser beneficiados com essa medida. Ainda aqui no evento, a presidenta Dilma afirmou que é preciso assegurar medidas estruturantes de segurança produtiva que possam garantir que a seca não seja uma ameaça constante ao Nordeste. De Recife, Priscila Machado para o NBR Notícias. Inaugurado hoje em São Lourenço da Mata, em Pernambuco, o último estádio a ficar pronto para a Copa das Confederações em junho. A presidenta Dilma Rousseff chegou à Arena Pernambuco acompanhada do ministro do Esporte, Aldo Rebelo, e do governador do estado, Eduardo Campos. Para inaugurar o estádio, ela deu o tradicional pontapé inicial no centro do campo, mas não parou por aí. Em tom de brincadeira, o ministro do Esporte assumiu o papel de goleiro e a presidenta recebeu um passe do governador Eduardo Campos e fez o gol de estreia. Começou em seguida o primeiro jogo da Arena Pernambuco. Os rostos não são de jogadores conhecidos, mas daqueles que durante meses suaram a camisa para construir a arena. Muito emocionante porque eu já tive passagem também em jogar futebol, entendeu? E aí eu vi uma emoção grande. O estádio tem capacidade para 46 mil torcedores e custou 530 milhões de reais. Desse total, 397 milhões são de financiamento federal. O primeiro jogo que vai rolar nesse estádio vai ser entre Uruguai e Espanha, no dia 16 de junho. E no sábado a festa foi aqui em Brasília. O estádio que vai receber o primeiro jogo da Copa das Confederações em junho foi inaugurado. Veja os detalhes na reportagem de Daniela Almeida.
últimos retoques para deixar o gramado aparado e tudo pronto para a inauguração do Estádio Nacional de Brasília, Mané Garrincha. Em outro ponto da arena, na arquibancada, os funcionários esperavam a festa pelo fim das obras, após 2 anos de trabalho. É muito alegrante, né? Bom, é uma emoção tremenda, né? É 24 horas, toda vez que eu chego aqui na minha casa, eu sempre tenho de vir aqui no estádio. Eu gosto de ver essa boniteza, né? Para mim é uma satisfação imensa ter mostrar aqui para você a situação que está hoje, a inauguração. Para que eu entrei aqui, estava tudo na lama, aqui tudo na fundação. Hoje, para mim, é uma maravilha. Aprendi de tudo um pouco, quase tudo. O Estádio Nacional de Brasília foi o 5º inaugurado para receber a Copa das Confederações no Brasil, que vai ter início em 15 de junho, e a Copa do Mundo de 2014. No lugar do antigo estádio Mané Garrincha, inteiramente demolido em 2011, o novo espaço, com 218 metros quadrados, tem capacidade para quase 73 mil pessoas. 15 mil operários fixos e temporários trabalharam para erguer a arena, que recebeu investimentos de mais de R$1 bilhão. Ao todo, a obra, dividida em 4 setores e com 8 pavimentos, consumiu 117 mil metros cúbicos de concreto e mais de 22 mil toneladas de aço. As principais marcas da arena são os assentos vermelhos e as 288 colunas, que sustentam a fachada circular a 36 metros do chão. Darcy Ribeiro disse em um de seus escritos que o Brasil seria uma espécie de nova Roma, mais democrática porque lavada em sangue negro e africano. E a serem verdadeiras as palavras de Darcy Ribeiro, essa nova Roma tem hoje aqui o seu novo Coliseu. Este gramado tem outras funções além de ser palco de jogos de futebol. Como o Estádio Nacional de Brasília tem o conceito de arena multiuso, o público vai poder assistir aqui a shows e espetáculos e participar de grandes eventos e conferências. A construção do estádio também tem preocupação ambiental. Até no telhado foram adotados critérios de sustentabilidade. A cobertura do estádio usa tecnologia de ponta. Uma membrana especial com 90 mil metros quadrados cobre todos os assentos da arena. Essa membrana é autolimpante, permite a passagem de luz natural, retira a poluição do ar, retém o calor e reflete os raios ultravioletas. No meio do campo, a presidenta Dilma Rousseff deu o pontapé inicial para a inauguração do estádio. Dilma ainda fez uma homenagem ao jogador Mané Garrincha, destacando o papel que o atleta teve na história nacional. Para a presidenta, a próxima Copa do Mundo será a melhor de todos os tempos. Nós teremos uma Copa do Mundo, vejam bem, num país continental que receberá tanto os contendores como os que são convidados para essa festa, tanto nacionais como turistas internacionais, nós receberemos com um padrão de qualidade, eu asseguro a vocês, de alto nível nas 12 cidades da Copa. E acredito que faremos a melhor Copa de todos os tempos. O Ministério da Educação desvinculou 266 mantenedoras do programa Universidade para Todos, por não comprovação de regularidade fiscal. As entidades são responsáveis pela administração de 330 instituições de ensino superior. Segundo o MEC, a decisão não vai causar prejuízos aos alunos que terão a matrícula preservada. De acordo com a legislação do ProUni, as mantenedoras desvinculadas podem solicitar uma nova adesão ao programa quando comprovarem a quitação dos tributos e contribuições federais administrados pela Receita Federal. De olho na qualidade dos aeroportos brasileiros, uma pesquisa avaliou o grau de satisfação dos passageiros. O objetivo é aprimorar os serviços oferecidos. O levantamento da Secretaria de Aviação Civil da Presidência da República foi realizado em 15 aeroportos, sendo 14 nas 12 sedes da Copa do Mundo de 2014 e o de Campinas, em São Paulo. Juntos, eles representam 81% da movimentação de passageiros no país. Os entrevistados estavam em salas de embarque doméstico e internacional.
sempre em horários de maior fluxo, e puderam qualificar, entre 0 e 5, itens como limpeza de banheiros, restituição de bagagens, transportes públicos, qualidade das informações repassadas e custo de estacionamento. Na pesquisa que entrevistou cerca de 21 mil passageiros no primeiro trimestre deste ano, o Aeroporto Internacional Juscelino Kubitschek, em Brasília, aparece entre os 4 piores do Brasil. As notas baixas em itens como sensação de proteção e segurança, transporte público e custo do estacionamento resultaram em uma avaliação geral de 3,58 pontos. Já os aeroportos de Curitiba, no Paraná, Recife, em Pernambuco, e Fortaleza, no Ceará, receberam as melhores notas. Os itens com maiores índices de satisfação foram atendimento no check-in, eficiência no check-in, tempo de fila na inspeção de segurança, atendimento na inspeção de segurança, atendimento na imigração. A pesquisa mostra ainda que 60% dos entrevistados viajaram a lazer entre janeiro e fevereiro, na alta temporada. A pesquisa sobre a qualidade dos serviços nos aeroportos brasileiros pode ser encontrada no site da Secretaria de Aviação Civil. Uma maneira mais simples de fazer pagamentos, especialmente para quem não tem conta bancária. O sistema de pagamento móvel vai permitir que o celular funcione como uma carteira eletrônica, em que o dinheiro é colocado em forma de créditos e liberado por mensagem de texto. Vai funcionar da seguinte forma: o cidadão vai abrir uma conta parecida com uma conta corrente de banco e vai colocar créditos nela como se fosse um telefone pré-pago. A conta de pagamento vai ser aberta numa instituição que poderá ser a própria operadora de celular ou um banco, por exemplo. A nova medida foi publicada nesta segunda-feira no Diário Oficial da União. Antes de entrar em vigor, as normas previstas na medida provisória precisam ser regulamentadas, o que deve ocorrer num prazo de 6 meses. O Banco Central acredita que as novas regras vão atender aos cidadãos que hoje não têm acesso, por exemplo, a uma conta corrente tradicional. Talvez um dos principais motivadores dessa medida provisória é que nós entendemos que fazer a inclusão bancária através da moeda eletrônica é muito mais fácil e provavelmente vai representar muito menos custo do que se fazer pela forma tradicional, que é feita hoje via agências bancárias. Isso tudo tem um custo, você manter agências bancárias espalhadas por todo o país. Portanto, existe uma grande parcela da população hoje não bancarizada que poderá, de forma mais fácil, segura e pagando menos, ou seja, com menor custo, poder ser incorporado ao sistema bancário e, portanto, daí vem a importância da inclusão financeira através das contas eletrônicas. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você, uma boa noite. Até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.